Você sabia que uma parte dos jeans que são vendidos aqui na cidade de Goiânia são de outras cidades ao redor? E que a cidade de Jaraguá também é um polo nacional de roupa, de moda vestuária aqui no Brasil? Então é sobre isso que eu quero conversar com vocês nesse vídeo. Eu estou aqui no aeroporto de Genoveva, Goiânia, tá? E a gente está indo para o Jaraguá. É uma cidade que fica em média 120 quilômetros, 130 em média dessa tão querida capital daqui do estado de Goiás, tá bom? Então a gente vai lá, vou mostrar para vocês um pouquinho da viagem, um pouquinho sobre essa cidade tão fantástica que também é polo nacional de vestuário, tá joia? Mais precisamente do jeans. Muitas pessoas nem fazem ideia que lá que são confeccionados boa parte dos jeans que são vendidos aí também para o Brasil inteiro. Então, se você já gostou do vídeo, deixa com a gente o seu like, se inscreva no canal para você não perder vídeo todas as vezes que a gente postar. E se você é assim igual eu, tá sempre em busca do melhor preço, então aqui você está no canal certo. Tudo bem com vocês? Muito prazer, aqui quem vos fala é o Japa. Eu sou amigo dos fornecedores, eu também sou assessor de negócio do ramo de vendas em geral. E você está assistindo o canal Em Busca do Melhor Preço. É um canal de empreendedorismo onde nós temos a missão de fazer você ganhar dinheiro de qualquer lugar do Brasil. Alô pessoal, hoje eu estou aqui na queridíssima cidade de Goiânia, no estado de Goiás. Pensa numa cidade maravilhosa que tem uma comida, ó, coisa boa. Espero que vocês um dia possam vir conhecer aqui, que vocês não vão se arrepender. Meus amigos, como vocês sabem que nós estamos sempre em busca do melhor preço, dessa vez nós estamos aqui no estado de Goiás para descobrir fornecedores de roupas em geral, exclusivamente jeans, porque nós sabemos a potência que esse estado tem na confecção de jeans, tá joia? E o mais interessante é que as pessoas sempre acham que são nas capitais, nas grandes cidades que tem toda a concentração das fábricas. Mas, de fato que, embora aqui em Goiânia tenha muitas confecções e lavanderias de jeans, todos nós sabemos que nas cidades ao redor também tem várias fábricas pequenas que também quer o seu lugar ao sol. E até mesmo é que às vezes prestam serviço para a grande cidade, ou seja, lá são fabricadas as roupas e jeans em geral, e consequentemente eles passam para Goiânia para grande distribuição, e assim acontece em todas as cidades. Todas as cidades que eu divulgo no canal, Nova Serrana que é tênis, Apucarana que é boné, Goiânia que é roupa, lingerie que é lá em Nova Friburgo, sempre as cidades pequenas em voltas, elas também tendem a ter vários tipos de confecções também, para estar agregando valor. Às vezes com a correria, com aquele negócio de chegar e ter pouco tempo para comprar, às vezes a pessoa não tem tempo para ir nas cidades vizinhas para descobrirem mais fornecedores e fabricantes. E é nessa hora que entra o trabalho do Japa, que é fazer o quê? É descobrir os fabricantes, descobrir os fornecedores que têm o melhor preço e trazer para o nosso negócio, que é a lista de contato de fornecedores, que sem dúvida alguma é a lista mais segura do Brasil. Por quê? Porque eu vou pessoalmente até a fábrica, eu vou pessoalmente até o fornecedor para garantir que ele está lá, que ele tem preço bom, que ele envia a mercadoria para o Brasil todo, e quem poder fazer parte dessa grande massa de pessoas que já adquiriram o guia dos fornecedores exclusivos, poder colocar a cabeça no travesseiro e dormir tranquilamente porque encontrou os melhores fornecedores em cada segmento, tá bom? Para você descobrir esses guia de fornecedores, o link está logo aqui abaixo na descrição para você poder ter acesso a todos esses contatos, não somente de roupa, assim como bonés, assim como joias e semijoias, tênis também e camisas de time, bolsas e muitos outros fornecedores, pessoal. Então vale a pena você conhecer o nosso trabalho, porque isso vale ouro, tá? Você ganha tempo, ganha dinheiro, porque você vai comprar mais barato com o fornecedor, consequentemente você vai ter um lucro maior e vai vender mais, não é verdade? Então bora comigo para essa viagem, porque tá sensacional esse vídeo, e já deixa logo o seu like, compartilha esse vídeo à vontade, porque empreender é uma arte e ganhar dinheiro faz parte. Vem comigo, pessoal, vamos embora para a estrada!
E é isso aí, pessoal. Estamos mais uma vez na estrada em busca do melhor preço, como sempre, pessoal. Então, hoje nós estamos indo para a cidade de Jaraguá. É uma modesta cidade interior aqui de Goiás, aproximadamente 130 quilômetros em média de Goiânia. Lá também tem várias fabricações de roupas em geral e também de jeans, que é um dos maiores focos no qual a gente está indo para lá. Eu até aconselho você se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e assistir os próximos vídeos, porque a gente vai fazer o contato para mostrar a você como que é a fabricação dos jeans, desde a parte como começa até o produto final, para vocês verem como que é fantástico esse universo, pessoal. Às vezes você vai em uma loja da sua cidade, você compra um jeans com muita qualidade, com preço muito bom, sai feliz, sai alegre da vida porque comprou, e talvez você não faz nem ideia que esses jeans são confeccionados aqui no estado de Goiás. E às vezes as pessoas pensam que, por ser só Goiânia, ser a capital, ser uma cidade grande, linda, maravilhosa, mas o que as pessoas às vezes não entendem é que aos redores da capital sempre tem cidades pequenas que também vivem do polo, do mesmo polo que a matriz, né, que é a cidade mãe. Isso faz com que também fomente bastante a economia local. Então isso é maravilhoso. Então eu tenho muito orgulho de trazer todos vocês em cada viagem que nós fazemos para esclarecer, para mostrar a você tudo o que faz para a mercadoria chegar até você na sua loja. Para você ganhar dinheiro, você tem que sair de casa, não tem jeito. Você tem que ir atrás, você tem que pagar um preço para você ganhar dinheiro. Você não precisa ficar acreditando aí que vai ganhar dinheiro de graça, que você não precisa de investimento, que você não precisa gastar nenhum. Isso é mentira. Para você ganhar dinheiro, você tem que investir, seja em conhecimento, seja em até mesmo você ir até a cidade para descobrir os fornecedores. Então é dessa forma que os lojistas fazem para descobrir os fornecedores e fabricantes que vendem num preço muito bom, para eles vender e esbanjar nas vitrines dele as mercadorias mais fantásticas aí que sustentam as famílias deles, tá legal? Então vamos para a viagem, porque tem muita coisa legal para mostrar a você ainda nesse vídeo. E vamos lá, pessoal, e faz chuva, faz sol, o Japa tá na estrada, o Japa tá sempre em busca do melhor preço. Essa daqui, meus amigos, é a BR-060, tá bom? Logo, logo a gente vai adentrar a BR-153, aonde fica as margens aí da tão modesta e querida cidade de Jaraguá. Um povo lindo, um povo bacana e, sobretudo, pessoal, um povo muito trabalhador. É bonito demais quando você vai numa cidade que ela é polo de algum tipo de mercadoria, você vê que a cidade inteira é envolvida naquele segmento. Você vê que às vezes na cidade vende a casa de aviamento, aí ao outro lugar já tem um pessoal que faz uma mão, que presta um serviço terceirizado. Às vezes tem uma parte, um setor que só borda, o outro só costura. Aí vai ter os galpão de fábrica, que gera centenas e centenas, até milhares aí de empregos na cidade, que é o que faz a economia girar, não é verdade? E às vezes você não tem noção o quanto suor é derramado para que essa mercadoria seja feita, tenha um padrão de qualidade muito bom e, acima de tudo, tenha um preço excelente para chegar na ponta, para chegar até sua mão, para você vender e ganhar dinheiro, pessoal. Então eu tenho o maior orgulho de mostrar para vocês o caminho que eu faço, porque se um dia você quiser vir até Jaraguá, esse é o caminho que você vai fazer. Você pode vir de avião, você desce no aeroporto de Genoveva, em Goiânia, que fica em média 120, 130 quilômetros aqui de Jaraguá. Consequentemente, você pode pegar um Uber, pode pegar um táxi, ou pode alugar um carro e ir pessoalmente para descobrir os fornecedores. Mas também você pode ir na 44, que é o maior polo daqui de Goiânia de venda, que nós já temos vídeo no canal aí. Corre lá, assiste os vídeos que a gente tem falando sobre a 44, que também é um polo muito comercial. Porque às vezes você, meu amigo, você empreendedor, sacoleira que quer ganhar muito dinheiro, às vezes você não tem tempo de chegar na cidade e pesquisar. Às vezes você não tem tempo de chegar aqui e ficar saindo de cidade para cidade, rodando os bairros, para achar os fabricantes, para achar os descobridores, os fornecedores, os fabricantes. E aí, nessas horas, quem que faz esse trabalho?
É o japa que vai atrás, é o japa que busca, é o japa que corre atrás, que pega estrada, que pega avião, que vai longe em busca do melhor preço. Então, pessoal, vou deixar o link aí abaixo dos guias de fornecedores para vocês conhecerem a lista de contato, que é um show. É a lista que você vai ter acesso a todos esses fornecedores que tem um preço muito bom, somente fornecedores de confiança que enviam mercadoria para o Brasil inteiro e a mercadoria chega no seu portão. Então é muito legal, pessoal. O link abaixo, você vai ver que vai ter vários guias de fornecedores. É roupa, é boné, é tênis, camisa de time, é joia e semi-joia. O que você quiser ganhar dinheiro, precisar de fornecedor, em busca do melhor preço, é a solução, pessoal. Olha que bacana. Hoje o tempo aqui tá dando uma chuva, né? Geralmente aqui é bem quente. Goiás é um estado bem caloroso, né? Mas tivemos a honra e o privilégio de pegar essa chuvinha maravilhosa de Deus aí. E vamos junto, vamos seguir em frente. Muito bem, meus queridos. Agora, sejam todos bem-vindos ao que nos interessa nesse vídeo, pessoal. Jaraguá! Olha aí, meus amigos. Tá sendo uma tarde meio chuvosa, mas acredito que valeu a pena ter saído de Balneário Camboriú para conhecer essa lindíssima cidade, pessoal. Aqui você vai conhecer os melhores fornecedores de jeans através do canal do Japa, pessoal. Uou, meus amigos, chegamos, mais uma cidade carimbada aqui pelo canal em busca do melhor preço. Já estou aqui em Jaraguá e você não pode perder os próximos vídeos que a gente vai fazer a respeito de jeans e confecções que você só encontra nesse polo vestuário aqui da região central do Brasil, pessoal. É muito maravilhoso você estar aqui em Goiás, você está em Goiânia, está aqui em Jaraguá. São cidades, meus amigos, que você vai comprar jeans e roupas em geral no melhor preço, no melhor padrão de qualidade. E essa daqui, ó, ela é a BR-153, a Belém Brasília, como eu já mencionei, tá vendo? E as margens da BR-153 tem sim alguns atacadões que você encontra assim na beirada. Nós estamos aqui na frente do Jaraguá Compras, que com certeza é um grande distribuidor aí, é um mini shop onde vai ter várias galerias que a gente vai estar mostrando nos próximos vídeos, tá? Então se inscreva no canal, é uma forma de eu aguçar vocês os próximos vídeos. E a intenção aqui é justamente ter trago vocês aqui nessa viagem para mostrar que eu vou pessoalmente em cada fabricante, que eu vou em cada distribuidor, para a gente garantir os nossos fornecedores, para a gente garantir que a nossa lista de contato é segura, que a gente vai pessoalmente, que a gente descobre a cidade, descobre o estado, descobrimos aonde eles fabricam e também tem o melhor preço, para que você possa comprar e empreender na sua cidade e ganhar dinheiro, não é verdade? Então não deixa de seguir a gente lá no Instagram, @ em busca do melhor preço, e também deixa um like aí, pessoal, se inscreve no canal, posta esse vídeo para todo mundo conhecer essa belíssima cidade de Jaraguá, a modesta aí, que com certeza é um xodó aqui do estado de Goiás. Espero que vocês tenham gostado, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Boa tarde, Japa. Recebi a encomenda que eu fiz pedido com vocês, ó, chegou bem antes da data prevista. Gostei bastante da qualidade, são produtos muito bons. Bom, valeu, Japa.